Fala galera, tudo bom? Sou o Paulo Sérgio da Aquarismo Jumbo e estou aqui para fazer um convite para você especial. No dia 22 de outubro teremos o terceiro encontro de aquaristas de Muriaé e região. Eu serei um dos palestrantes lá no dia, vai ser um dia fantástico, vai ser um domingo onde Muriaé vai ser o centro do aquarismo no Brasil. Todos os holofotes vão estar voltados para Muriaé. Eu quero também agradecer ao nosso amigo Gabriel Miranda, ao Evandro, ao Getúlio, toda essa galera que está empenhada em realizar esse encontro, a todos os patrocinadores, e dizer para vocês, ainda dá tempo de você participar desse grande evento do aquarismo brasileiro. Vou colocar como é que faz para você se inscrever, o banner e tudo ao final desse vídeo. Falou, um abraço, dia 22 de outubro, te encontro lá, toda a equipe Aquarismo Jumbo vai estar lá presente, eu, Jorge, Edmar, Marcos Alvarenga, biólogo, vai ter muita surpresa para vocês, a nossa palestra vai ser especial. Aquarismo Jumbo, e se preparem, hein?